Bom dia a todos, também agradeço a presença de vocês e gostaria de compartilhar a minha, a minha visão inteligentista, né, é, relacionada ao Fomos Planejados também, óbvio. E eu quero compartilhar algumas coisas com base na, na teoria do Michael Birri, o grande doutor Michael Birri, bioquímico, né. Que é baseado na complexidade irredutível. Né? É o pilar da TDI que mais me chama, devido à minha área de conhecimento, é a complexidade redutível. Então, é, hoje eu estava falando ontem para a galera: tudo que eu leio, eu consigo, na minha área, né, na imunologia, na cardiologia, na bioquímica, eu vejo complexidade redutível e eu anoto lá no livro no artigo isso aqui é TDI isso aqui é TDI porque é né é uma coisa impressionante então a minha visão está baseada na complexidade redutível de B eu vou fazer algumas apresentações talvez em três partes é, antes de entrar exatamente na linha do coração que é a minha a minha praia né é, numa introdução um pouco digamos, filosófica, teórica da coisa, para a gente poder é, chegar nos finalmente ali. E é, com base no, na, na, no que a gente vem sofrendo, por exemplo, como uma filosofia ateísta dentro da academia, dentro da, da, da escola, de uma maneira geral, desde criança, quando a gente começa a estudar ciências da saúde ou biologia, a gente vem sofrendo esse tipo de imposição, né? E isso vai construindo ao longo do tempo um conceito ateísta. E a gente precisa trabalhar também na desconstrução desse modelo de educação, né? Que é um dogma, na verdade. Quando você impõe e não aceita o questionamento, acaba se tornando um dogma. Tá bom? Então a minha palestra isso aí, esse título aí, vocês agradeçam o professor Eberlin, né? Falou, vamos fazer uma coisa para impactar, assombrosamente maravilhoso, né? O coração é uma bomba, então vai detonar com o evolucionismo, é isso? Então a ideia é essa mesmo, né? Então vamos lá. Esse título aí tem cara de doutor Eberlin, né? Bom, primeiro vamos colocar os pingos nos is. Eu li essa frase uma vez, né? A ausência da evidência não significa a evidência da ausência. Muita gente conhece do famoso ateu Carl Sagan, né? Mas isso aí é a maior malandragem científica que eu já vi. Porque eles estão se eximindo de não buscar a evidência porque ela não existe. Então, eles criaram uma desculpa. Né? A desculpa é essa, a ausência da evidência não significa exatamente a evidência da ausência. É uma desculpa que eles criaram. Mas o Olson, né? Maynard Olson, ele escreveu um artigo sobre isso, mostrando que a gente tem que ter, é, obedecer alguns critérios do método científico, né? é, limitar as nossas observações aos assuntos sobre os quais eles estão bem informados. Por exemplo, no TDI aqui a gente tem profissionais especialistas de diversas áreas, cada um dentro da sua área, bem informado, e a gente aponta essas evidências de acordo com os conhecimentos que nós temos aqui. Eles fazem um esforço de boa-fé, obviamente, para a gente poder difundir esse conhecimento e confiar na evidência objetiva. E é o que a gente está fazendo. A gente usa artigos científicos, a gente usa. Temas, embora sejam teóricos e hipotéticos também, mas nós estamos de acordo com a, o que os dados mostram, né? É isso. Poxa, a homeopatia não é comprovada, mas o efeito, a causa e o efeito são patentes. Isso é dado. Você não sabe como a coisa acontece no meio, mas o fato acontece. Então, isso é científico, né? Pode ser empírico, a gente chama isso de empirismo, né? Bom, dito isso, a gente vive uma, uma vida pautada e pilhada no naturalismo, mas a fórmula do evolucionismo, ela que é, né? O naturalismo é baseado no evolucionismo. Ninguém vezes nada é igual a tudo. Isso é uma falácia absurda. E mais me impressiona é quando as pessoas começam a acreditar numa coisa absurda dessa. E foi falado aqui pelo Adalto, pelo Célio, pela Mariana e por outros. A gente tem alguma coisa a partir do nada e que se torna tudo. E ninguém explica como, né? Comentei hoje de manhã, numa da a entrevista que o, que o Dawkins deu para Pro Discovery, naquele documentário Expelled. E aí o. Eu não lembro o nome do jornalista. Brian Stein. O ten isso aí. E ele pergunta, mas como que aconteceu? Aí o Doug fica assim. Hum, hum. Não sabemos. Mas aconteceu? Aconteceu. Por um movimento leve, temporário, gradual. Aleatório, mas como? Não sabemos. Né? E aí? Aí a gente fica nisso aqui, ó. o, o, o Ninguém vezes nada é igual a tudo. E somos pilhados desde criança sobre isso aí. Acaso é um dos pilares do evolucionismo. Né? E aí, o acaso, o que, é que a gente pode entender por acaso? O que, que é o acaso? É uma força? É uma inteligência? Segundo esse cara aqui, Jacques Monod, que é um ateu, o acaso é uma fonte de cada novidade de toda a criação. Como assim? A criação foi feita ao acaso? Não, nós temos se você analisar o Gênesis 1, tem uma ordem gradual, né, De tudo que você consegue ver, primeiro foi criadas as coisas importantes para que o homem fosse colocado nela. É uma coisa espetacular aquilo. Maravilhoso, acho que não resume o, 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 o grau que tem aquilo. Né? O acaso é considerado hoje a santa trindade do evolucionismo: matéria, mais tempo, mais sorte. Né? É isso aí. E eles dizem que isso é ciência. E quando a gente apresenta dados nós somos taxados de pseudocientistas, né? é isso que fazem com a gente, né? estamos no caminho certo, é assim que funciona. mas graças a Deus, né? existem alguns aí que conseguiram definir muito bem o que é o acaso. Norman Geisler falou que o acaso não é nada, é aquilo com que as rochas sonham. é maravilhoso isso, né? De, é bom a gente dizer que o Norman Geisler é um ex-ateu. Para quem pega a biografia dele, que vocês vão procurar lá, ele é um ex-ateu. E depois nós temos dentro da, da questão filosófica o naturalismo filosófico. Foi esse cara aqui que tentou conseguir alguma coisa para explicar o evolucionismo dentro disso, né? colocando que nós somos tempo, força, ação, espaço e matéria. Mas. Gênesis 1 já estava escrito lá, né? No princípio, tempo criou a ação, Deus a força ou o designer, a força e céus, espaço e a Terra matéria. Já estava lá. Eles só copiam. Eles não criam, eles copiam, né? E depois vem a trilogia do ateísmo moderno. Na minha visão, esses três são os principais culpados os principais responsáveis pela trilogia do ateísmo moderno. O Darwin, opa, o Darwin, após, é um teólogo, né, a gente tem que deixar, tem gente que não sabe disso. A única formação acadêmica do Darwin era a teologia. O, o Marx, um judeu, e o Nietzsche, teólogo. Vocês sabem como o Nietzsche morreu? O Nietzsche morreu doente, deitado num leito, babando, sem falar, perdeu a fala, perdeu tudo, como se fosse um, um louco. Esse, esse foi o fim do Nietzsche. É. Então esses três. Por que que eu coloco esses três? Tem mais, óbvio, tem mais é, mais envolvidos nisso. É porque o ateísmo moderno ele foi é, a partir do livro de Darwin. Esse cara e esse cara começaram a difundir as suas filosofias e que chegou no que a gente tem até hoje dentro das ideologias que regem esse tempo. Que é isso aqui. Ó. O, Dar, o Darwin escreveu o livro, ele influenciou Nietzsche, influenciou Karl Marx, Engels, e esses, por sua vez, influenciou Freud, por sua vez. Aí surge a escola de Frankfurt. Com o marxismo cultural, a teoria crítica. E dali o Gramsci também foi influenciado por Marx, só que o Gramsci é aquele marxista cultural. Ele foge um pouco da, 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 da Revolução Armada, que era proposta por Marx. E daí então vem Lenin, Trotsky, e começam a colocar em, em, em pauta o comunismo. E a gente sabe que a principal o principal pilar do comunismo. É o ateísmo. E a partir desse ateísmo, destruição das famílias, do, do, do pilar familiar, da crença e, e de toda a sociedade. O desconstrutivismo que foi proposto aqui por Derrida, Foucault e Derrida. E aí é onde que a gente tem tudo isso hoje. O nosso mundo está aqui: ó. politicamente correto, feminismo, multiculturalismo, gaysismo, etc. Então, esses três caras são os pilares disso tudo aí. Mas, como diz o Kelso, no meio do caminho tinha uma pedra. E é pedra angular. No meio do caminho tinha uma pedra. Então, quer dizer, como é que você combate um negócio desse aqui? Isso aqui é bioquímica, são reações químicas que ficam o tempo todo nas nossas células. Milhares de reações químicas por milissegundo em todas as nossas células. Isso aqui é um resumo óbvio. Sinalizações intracelulares por é, proteínas, moléculas que estão ligadas no funcionamento da célula e eles vêm dizer que isso o que aconteceu, mas nunca mostram exatamente como aconteceu, como diz o Dawkins. Como que aconteceu, Dawkins? Hum, não sabemos. Isso é ciência para eles. Bom, corrupção está envolvido no evolucionismo. Esse cara aqui, ó, o Thomas Huxley, em 1853, ele fez uma declaração que evolução e ética são incompatíveis. Esse cara era conhecido como o Bulldog de Darwin. Ele era o cara que mais brigava por Darwin na época dele. 1853, a gente tem que lembrar que o Darwin já estava escrevendo, estava quase pronto o livro que na verdade chamava sobre a origem das espécies, e depois os neo-evolucionistas é que tiraram o sobre e colocaram a. Para ser um artigo definido, que o sobre te dá, né, a palavra sobre a origem te dá uma margem de interpretação diferente. E o a é um artigo definido, então é a origem, então é uma coisa mais direcionada. Uh, esse cara falou isso, evolução e ética são incompatíveis. A prática do que é eticamente melhor... Bondade e virtude envolve um molde de conduta que, em todos os detalhes, se opõe ao que leva ao sucesso na luta cósmica pela existência. Olha a loucura que esse cara fala. Ou seja, isso aqui é corrupção moral. Eles trabalham com esse tipo de argumento dentro dessa linha para poder impor um dogma, que é um dogma, sobre a sociedade. E não querem aceitar questionamentos. Aí eu estava lendo um livro, comprei o um livro do DNA, do, do James Watson. Chama DNA o livro, né? É, DNA, o segredo da vida. E ele fala no livro: não é preciso nenhum grande salto na imaginação para aplicar sua ideia de seleção natural aos seres humanos. Pô, ele é um darwinista. Então, essa imaginação também está dentro do quesito corrupção, né? É, a gente é induzido a acreditar em algo que não existe bom, então aqui dito isto, essa parte é, introdutória sobre, sobre é, quais são os moldes filosóficos e ideológicos que a gente vive eu quero começar a entrar então na parte bioquímica da coisa para a gente chegar no coração bom, a bioquímica ela envolve então reações químicas Bio, porque é vida, né? reações químicas que acontecem nos seres humanos, nos animais, nas plantas é, e que mantém a célula viva, ou seja, mantém a vida. E dentro dessas reações químicas, a gente tem também funções celulares é, que a gente conhece dentro da, da farmacologia, dentro da fisiologia e dentro da bioquímica molecular como sinalização celular. É exatamente igual ao trânsito. Né? Se você quer ir para determinado bairro, você tem a placa e segue a placa, a rua que é mão para a direita, a rua que é mão para a esquerda, para você chegar no seu alvo. E aqui não é diferente. Você pode ver que aqui existem é, diversas setas onde seguem a direção das reações químicas até chegar num alvo e numa resposta celular. Então, isso é chamado de sinalização celular. Inclusive é muito uh, utilizada para produção de medicamentos. A gente, na farmacologia a gente usa isso, é, o alvo, para produzir uma medicação, para atingir aquele alvo e o, e o caminho que ela vai seguir até chegar nesse alvo. É aí que a gente trabalha. Bom, opa. E eu sempre olho o sistema biológico humano como um sistema específico. Isso aí foi ontem foi dito aqui, né, pelo nosso palestrante da imunologia, pelo pelo, pelo Adalto, pela Mari. A gente tem linhas de especificidade, não existe acaso no corpo humano. E esse livro aqui, que é um dos livros mais usados hoje na medicina, Tratado de Medicina Interna do Cécio esse livro aqui ele tem tudo de medicina interna. É o mais usado e tem vários volumes. Nele está escrito que a informação contida no genoma é, em essência, funcionalmente sem sentido se não houver um mecanismo de regulação de sua expressão. Ou seja, nós temos especificidade de todas as reações, de todas as funções. Não é nada ao acaso, aleatório, enfim. E é nessa linha que eu vou trabalhar com vocês a partir de agora, com especificidade, que é também uma das bases da complexidade redutível. Primeiro, nós temos aqui uma membrana celular. Isso aqui é a estrutura, a forma estrutural da membrana celular, uma bicamada de lipídios, né? Uma aqui embaixo e outra aqui em cima. E essa bicamada de lipídios, ela é... é construída é, e com outras proteínas, glicoproteínas, enfim, que permeiam a sua camada é, e, e colocam partes dentro da célula e fora da célula. Isso aqui é só um esquema, né, para mostrar como que é a estrutura, a ultra, isso aqui é ultraestrutura, de proteínas ancoradoras de determinadas proteínas que, quando alguém se liga aqui, ela mexe aqui na estrutura quimicamente falando mexe na estrutura existe uma modificação estrutural que dá uma resposta que e assim sucessivamente segue a sinalização celular e essa aqui é uma é uma foto micrografia de microscopia eletrônica mostrando essa bicamada aqui tá então é uma coisa muito espetacular e isso não é feito ao acaso porque a membrana celular ela é feita, ela foi feita para separar o que está dentro da célula do que está fora da célula. São, são ambientes diferentes. Então, o pH intracelular é diferente do pH fora da célula. O líquido que contém dentro da célula, ele tem é, concentrações de cálcio, sódio, potássio, diferentes do que tem fora da célula. E essa membrana, ela é seletiva, não é qualquer coisa que vai passar por ela. Ela seleciona, ou seja, especificidade. Aqui é aquele mapinha, né? Que na faculdade, quando a gente dá aula de bioquímica, eles chamam de mapa diabólico. Mas é o mapa metabólico resumido. Ninguém quer ver isso aí, eles chamam de mapa diabólico. Fala, professor, por que eu tenho que saber isso? Isso aqui é a base da vida biológica, a bioquímica é a base. Toda doença ela está implicada em um primeiro evento bioquímico a lesão da membrana celular é um evento bioquímico toda doença o câncer é, o infarto do miocárdio qualquer doença que você pensar o primeiro desajuste é bioquímico e depois e às vezes é imperceptível a gente não sente a gente só vai sentir quando a proporção chega num determinado momento que mexe com todo o funcionamento aí é quando a gente tem sintomas né mas os eventos são bioquímicos. E vocês veem que, por mais que pareça uma bagunça isso aqui, se você, são vias metabólicas interligadas. Por exemplo, MAP-quinase. MAP é uma proteína mitógeno-ativadora. Ela mexe com a mitose das células, ou com uh, progressão para um câncer, por exemplo. Ou não, ou até a ev evitar que um câncer venha a existir na regulação dessa proteína. Ela interfere na sinalização do DNA, para o DNA expressar ou não determinado gene para sintetizar uma proteína. Ela é interligada com outros processos ligados, por exemplo, a essa proteína hog 1 e essa ROG-1 também vai para o núcleo, que é um fator nuclear. olha, Então, são coisas integradas dentro da expressão gênica, dentro do metabolismo de fosforilação, dentro da cadeia. De glicólise, que é uma coisa básica né, na, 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 na bioquímica. Todo, todo profissional de saúde estuda a glicólise, como que é a degradação da glicose até ela gerar energia, ATP. Então, isso tudo aqui é um processo coordenado, por mais que pareça bagunçado, né, diabólico. É um processo coordenado e isso não é uma casa é um sistema de altamente de, de é, altamente especializado é fino ajuste isso se você tira qualquer elemento desse o sistema para isso aqui é sistema complemento para quem nunca ouviu falar do sistema complemento é um sistema de imunologia é uma bagunça não é Olhando isso aqui, mas quando você entende o sistema, você fala, pô, isso aqui não é bagunça, está super organizado. Qual que é o fundamento de toda essa via de ativação? Isso aqui são vias bioquímicas, né? C1, C1 é uma proteína, a gente chama de C1Q, que quando sofre a ação de uma enzima ou do cálcio vira C1QRA e assim sucessivamente. C4 junta com C4A mais C4B, forma o C42A, e assim sucessivamente. Até a gente chegar na lise celular. Onde é que, é, onde é que funciona isso? Aqui, ó. Você está vendo isso aqui? Isso aqui é uma membrana de uma bactéria, em que aquela reação química que eu mostrei forma um, um, um poro na, na membrana, porque a, a membrana da bactéria externa ela é uma parede muito dura. Ela não é uma membrana comum como a nossa célula, que você. Com uma agulha, uma microagulha, você penetra. Essa aqui é uma parede dura, parece. É, ela tem uma membrana dupla. Né? Então, ela tem a, a parede e a membrana. Isso aqui chama MAC Complexo de Ataque à Membrana. Essa reação química ela é feita para formar esse tipo de proteína. Isso aqui abre uma comunicação entre o, o, o meio externo da bactéria e o meio interno, e entra água. E aí, a bactéria explode. O sistema imunológico é capaz de promover esse tipo de coisa. São nove. É, aqui está demonstrado com mais partes, mas são nove pedaços de proteína formando esse. É, você coloca um canudo dentro da bactéria, fura ela e a água entra. É, é como se fosse um canudinho, né? E aqui está a, a fotomicrografia eletrônica de como que isso funciona. Então você estoura a bactéria, a gente chama de lise celular. Você estoura a bactéria e é um complexo de alta especialidade. Não é uma coisa aleatória, embora pareça quimicamente uma bagunça, olha só a estrutura com que é montado isso aqui. Cada complexo daquele lá, está vendo? A proteína, tudo está organizadinho. E a função dela é específica, é nos proteger. Então existe uma especificidade. Uma outra especificidade interessante do sistema... Aqui pode ser considerado como sistema imunológico também, porque são leucócitos aqui, são neutrófilos, e do sistema é, sanguíneo, de uma maneira geral. O que, que a gente está vendo nessa foto aqui? Essa parte mais. mais não sei se é rosada, não sei se vocês conseguem enxergar rosado, sei lá. É o vaso circulatório, o sangue, o vaso, uma, uma artéria, vamos colocar aqui. O, a célula está andando no sangue, na circulação. Leucócitos, hemácias, neutrófilos, é, monócitos, enfim, proteínas, anticorpos, né? como foi mostrado ontem aqui. Mas, quando existe um determinado local de infecção, esses leucócitos são direcionados para aquele local. Como é que eles sabem que é aquele local? A célula não pensa, não tem cérebro. Como é que eles sabem? Existe a sinalização aqui, ó. Quimiocinas. Alguém estava já aqui monitorando, identificou um cara estranho, soltou um sinal. É, aqui, aquele cortininho de fumaça, né? Você está perdido na ilha, lá você vai soltando aquelas cortininhas de fumaça. Sinalzinho de fumaça. E esse sinalzinho cai na circulação. O cara está passando aqui, ele identifica, já, já tem as proteínas das células da parede do vaso, que ligam certinho com as proteínas da célula e direcionam ela para ultrapassar essa parede do vaso, sair da circulação e ir para o tecido. E aqui ele faz a ação dele que é destruir a bactéria, tá vendo? Ó, as bactérias aqui dentro da fez a fagocitose. E ela processa essas bactérias e, depois de processada, ela joga uma informação de novo na circulação, as citocinas e tal, são citocinas inflamatórias, de forma que ela vai sinalizar para outras células da circulação que ali está acontecendo um processo inflamatório para recrutar um exército maior. Agora não é só de neutrófilos, aí vem linfócitos T, linfócitos B. É, tem umas células que são as células matadoras naturais, né? é, chama natural killer, ou células NK. Essas células, se você olhar para o ponto de vista é, cristão, é como se fosse a morte de Cristo né? o significado. Ela ela vem, identifica, ela se ela produz enzimas e se autodestrói. Ela entra numa morte celular programada, se autodestrói para destruir tudo que está. Tudo que está de infecção aqui ao redor dela. Por isso que ela é chamada natural killer. Morte natural, ela é uma matadora natural. É um homem bomba, vai. Kamikaze, kamikaze. kamikaze. isso, kamikaze. Falou ontem, o Daniel falou, né? Kamikaze, isso aí. O Davi. E uh, ela faz esse, esse tipo de trabalho justamente para poder é, resolver o problema da infecção. Isso é um sistema altamente especializado, isso não é aleatório. Né? Isso aqui é aquele leucócito ultrapassando a circulação, ele se estica todo. Ó, olha a sinalização aqui entre a parede da célula do vaso e o, o, a célula do sangue, o leucócito. Sinaliza ele vai entrando certinho. Isso aqui é especialidade. Isso aqui é um sistema direito, é complexidade redutível. Isso é que se você tirar essa proteína daqui, ou mudar, o aminoácido que compõe ela, o sistema para. Ele não funciona. É complexidade redutível. Outra coisa interessantíssima. Isso aqui são duas plaquetas. Plaqueta está envolvido no quê? Quando você faz um cortezinho, na coagulação do sangue, né? Hemostasia. Então, toda vez que a gente tem um corte de vaso que sai sangue, as plaquetas se agrupam. Para tentar formar uma barreira e impedir que o sangue saia do vaso e fique extravasado. Só que o, ela não se agrupa assim, aleatoriamente. Existem sinalizações. Então, por exemplo, aqui tem uma formação de fibrina. A, a parede do vaso foi lesada. Nós estamos dentro do sangue aqui. Isso aqui é a parede do vaso. São células da parede do vaso. Essa parede do vaso emite proteínas que sinalizam para a plaqueta se ligar nela, a plaqueta gruda aqui. E a plaqueta, ela tem fator, ela tem outras proteínas dentro dela, principalmente essa aqui, ó, GP2B3A. Paciente que está infartado hoje, que vai para uma UTI, passar por um cateterismo, é, por uma angioplastia, eles usam muito anticoagulante nessa linha de ação aqui, ó, gp 2 inibidores da GP2B3A. É, para evitar a coagulação, né? para não ter uma trombose. Então, é, essas plaquetas elas têm uma ligação entre si por fatores ligados a GP2B3A. Elas emitem sinalização, né, que são substâncias ADP, tromboxano A2, essa aqui é serotonina 5HT. Elas emitem esses, esses sinalizadores químicos aqui. E vão formando aquele aglomerado de plaquetas. Só que é o seguinte: para ela se ligar, 2B, 3A, um no outro, precisa de uma sequência de aminoácidos RGD arginina, glicina e espartato. Se porventura, lá na formação da plaqueta, que é um megacariócito na medula óssea, houver uma mutação, tira a arginina e coloca valina aqui, acabou, não forma mais. Isso é especificidade. Complexidade redutível. É, imagina se isso falha. O cara tem hemorragia. Vamos correr. Morte celular programada, olha isso aqui. Apoptose. Toda célula que entra em morte celular programada, ela é chamada de uma célula apoptótica. E para ela entrar em apoptose, que é uma morte programada, ela precisa morrer para resolver toda a questão do ali envolvido um infarto é, uma morte de tecido enfim ela entra na apoptose é uma sinalização uma cadeia de sinalização na mitocôndria é, estresse oxidativo reações oxidativas que levam tudo aqui para o DNA para o núcleo da célula e ela morre só que de maneira coordenada né? não é uma morte assim que explodiu morreu e os, é uma granada que estoura e joga seus restos em qualquer parte e fere quem tiver na frente. Não é assim, é um processo coordenado, então um sistema altamente especializado. Aqui a gente entra de fato no coração, mostrando aqui que o coração existe uma teoria que ele não é simplesmente uma carne que tem quatro câmaras. Parece que essa, esse músculo ele é um filete de carne comprido que foi se novelando e formou as quatro câmaras. Aqui essa aqui é uma foto histológica, né, do do, do meu mestrado que tem o núcleo das fibras de músculo cardíaco aqui, mostrando como que ela é composta. Então tem fibroblasto aqui, é fibroblasto que forma colágeno, tá? E em cima disso aqui a gente vai ver, por exemplo, como que o coração comunica uma célula com outra. Porque você já pensou, o coração quando ele bate passa um impulso elétrico em determinada região do coração e por inteiro ele contrai e depois relaxa. É como se fosse um, um único, uma única célula, só que são milhares de células ali. Como é que elas contraem ao mesmo tempo, fazendo aquela sincronia de movimento e bombeando o sangue? Porque existem esses canais aqui, ó. Esses canais aqui são é, comunicações de uma célula para outra, é, chamado gap junctions, onde passa é, o potássio, que é um de carga positiva e esse potássio é transmitido ao mesmo tempo de uma célula para outra, e, e aí você tem a geração do impulso elétrico. Né? Como se for, é um sincício, como se fosse uma única célula. Então a bomba funciona desse jeito. Um sistema altamente especializado, até porque se ele não funcionar em uma, não funciona nas outras, daí é o potencial tudo nada que a gente chama na fisiologia. Ou uma contrai e todas contrai, ou nenhuma não contrai e todas não contrai. Complexidade redutível. E aqui a estrutura molecular da Gap Junction, mostrando que são proteínas que têm todo um ancoradouro bioquímico dentro da célula, que são outras proteínas fosforiladoras e que coordenam todo, toda essa passagem entre uma célula e outra. Sistema altamente especializado. Aqui a disposição do tecido cardíaco. Isso aqui é maravilhoso. Para mim, acho que é o melhor slide. De, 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 Nesse sentido é esse aqui. Por quê? O colágeno é uma proteína que tem vários tipos e que ele, ele dá estrutura para uma célula estar aqui a outra aqui, e no meio tem colágeno. Né? Tem glicoproteína, tem um monte de estruturas que a gente chama de interstício, é o tecido. Então tem a, então isso dá estrutura para célula, para todas as células, em todos os tecidos. No coração, o colágeno é assim, ó, você tem uma cadeia de glicina, depois de três aminoácidos, você tem outra cadeia de glicina, e depois de três, você tem outra cadeia de glicina. É uma coisa estritamente coordenada. Você não vê bagunça aqui. Você vê uma formação projetada. Porque se você tirar essas glicinas dessa posição aqui, depois das três tirar, não é o colágeno. Não tem estrutura, não tem estruturação, não tem sustentabilidade no tecido. Ou seja, sistema altamente especializado. É um projeto de edificação. Né? Você está edificando e sustentando. É igual uma parede. Se você tirar o pilar de determinado ponto, a parede cai, desaba. né? E aqui é a mesma coisa, só que aqui você vê que é uma trinca mesmo para cada glicina que a gente vê. Isso aqui são só dados do meu mestrado, mostrando tudo isso. O coração contraindo, isso aqui é um pedaço de coração, coração contraindo, gerando impulso elétrico a partir dessas estruturas metálicas aqui, ó. E aí esse músculo contrai, gera força, a gente mede essa força aqui, mostrando que funciona, né? O coração bate, e bate sozinho, viu? Não precisa estar fora do corpo, está numa máquina aqui. Aqui mostrando como que é disposto o, o, a estrutura do sarcômero, que é a, a unidade funcional do músculo cardíaco, né? É, você vê que existe uma disposição estrutural organizada, onde você tem é, filamentos grossos e os filamentos finos, aquitina e miosina. E essa actina se desliza sobre a miosina para promover a contração e depois ela solta para promover o relaxamento. Isso funciona assim: ó. você tem a cabeça da actina que se gruda no, no filamento de. Desculpa, a cabeça da miosina que se gruda no filamento de actina e puxa ele, vem cá, contraiu, aí solta ele relaxou. E isso acontece é, 35 vezes por segundo a cada batimento cardíaco você forma 35 pontes dessa por sarcômero por segundo, tá? Então, é um filamento grosso, um filamento fino. E aí a cada vez que junta o cálcio aqui na tropomiosina, você puxa ele, relaxou, ele solta. Isso é movimento coordenado, altamente especializado. E isso aqui é a ligação do filamento grosso com o filamento fino, como é que eles estão ligados na parede da célula? Olha só a estrutura que tem por trás. Os bastidores da coisa aqui, né? São outras proteínas que ancoram isso aqui, matriz extracelular, colágeno, isso aqui é colágeno, que segura isso aqui, tudo com movimento coordenado. Se você tirar qualquer proteína daqui, você desfaz esse sistema todinho. Complexidade redutível. Aqui como tudo funciona, né, no impulso elétrico do coração, fase 2 aqui, ó, você tem a abertura dos canais lentos de cálcio, o cálcio se liga num uma proteína chamada rianodina aqui, quando ele se liga nessa rianodina, a, o, o retículo sarcoplasmático está lotado de cálcio, ele, ele tira esse cálcio daqui e joga esse cálcio aqui nos filamentos grossos para que haja contração, sem o cálcio também não tem a contração, é um sistema especializado. E Porque esse cálcio que entra, ele é insuficiente para despertar a contração, então ele vem aqui no armazém de cálcio, ele entra aqui e faz liberar, chama liberação de cálcio induzida pelo cálcio. E depois tem uma proteína que pega esse cálcio aqui e volta aqui para dentro. Isso é especializado ou é aleatório? A cada batimento isso acontece. Isso aqui é a estrutura de uma proteína chamada receptor adrenérgico. Toda adrenalina e noradrenalina que nós temos, ela se liga em vasos e coração, músculo cardíaco. Só que ela se liga num receptor, tem que ter uma proteína receptora. A estrutura do receptor adrenérgico é uma estrutura estritamente montada com pontos de ligações químicas. Conforme se é a noradrenalina ou a adrenalina, ou se é um medicamento como, por exemplo, propranolol, atenolol, quem toma para a pressão arterial aí, que se liga também nesse receptor. O, eles, ele, o, esses medicamentos de pressão à base de são beta bloque que a gente chama, né? beta bloqueadores, eles se ligam em pontos aqui para impedir o, o excesso de estímulo da adrenalina ou da noradrenalina e dar uma acalmada no coração, regular os batimentos cardíacos e, e nas artérias regular a pressão arterial. Esses pontos específicos aqui são pontos de ligação. É, se você mudar um aminoácido, aqui, ó, uma ponte de sulfeto aqui, se você mudar essa ponte de sulfeto aqui, ele para de funcionar. Não funciona, isso é complexidade redutível. Que eu chamo de complexidade redutível de birre, né? Porque ele é o cara da. Então, esse, você vê que vê proteínas de glicosilação, então tem sítios de glicosilação aqui. Aqui tem. Aqui, ó, sítios de glicosilação, que quando se liga algum, alguma proteína aqui, ou alguma enzima, faz o sistema parar de funcionar. Então, tudo é coordenado, é um sistema altamente especializado. Aqui, só uma. Como que ele fica situado na membrana celular, mostrando que o excesso de estímulo nesse receptor também faz a célula voltar esse receptor para o citoplasma e desfazer ele a gente chama de down regulation esse movimento você tira o excesso de receptor que está na membrana para tirar o excesso de estímulo numa insuficiência cardíaca isso acontece muito é... e aqui para a gente começar a terminar a apresentação uh, palavras de grandes cientistas que a gente não não, não pode descartar né? esse cientista aqui professor de farmacologia da universidade de Illinois diz que o darwinismo teve influência perniciosa sobre inúmeras disciplinas científicas, inclusive genética, biologia, classificação e biologia. Este outro aqui, inclusive esse aqui, foi a epígrafe da minha tese. Coloquei essa, essa frase. Ele diz assim: o resultado final de todas as minhas investigações, estudos a saber que a ideia da evolução testada mediante experimentos, especiação e ciências afins sempre leva a incríveis contradições e consequências desconcertantes, em vistas das quais a teoria da evolução deve ser inteiramente abandonada. Irá sem dúvida enraivecer a muitos, mas ainda a minha conclusão de que a teoria da evolução não pode ser de forma alguma considerada como uma filosofia natural inócua, mas sim uma grave obstrução à pesquisa biológica. Ela impede, como já foi mostrado repetidamente, que se alcance resultados consistentes, até mesmo de material uniforme, pois, em análise final, tudo deve ser forçado a se adequar a esta teoria especulativa. Uma biologia exata não pode ser, portanto, estabelecida. Esse cara aqui é o Heribert Nilsson. Ele é ele é professor de, era né professor de botânica geografia de plantas enfim então eu usei essa epígrafe na minha tese lá na escola Paulista de Medicina Você pode procurar a minha tese tá lá com essa epígrafe aí eles não gostaram muito mas vão ter que engolir esse aqui um ateu né agnóstico olha o que, que ele disse para o cientista que tem vivido pela fé no poder da razão a história termina como um sonho ruim, ele escalou as montanhas da ignorância, está prestes a conquistar o pico mais elevado, e quando se lança sobre a última rocha, é saudado por um grupo de teólogos que estão sentados ali há vários séculos. Né? Isso aqui está no livro, se não tiver no livro do Não Tenho Fé Suficiente para Ser Ateu, tem um livro que chama é... A Equação de Deus, que é um livro que fala sobre Einstein e sobre a equação da... da relatividade, a teoria da relatividade. Por isso fica claro que as afirmações darwinistas se apoiam, isso aqui é a conclusão minha, né? em imaginação, fantasia sem coesão científica, tomadas de assédio e corrupção morais. Imprimindo na educação científica um dogma. Qual que é o dogma? O darwinismo como a única explicação para a origem da vida. Perde-se, portanto, o caráter científico. Quando a gente tem dogma, a gente perde o caráter científico. A ciência só é ciência quando ela tem o poder de ser questionada. Ponto. Não tem mais conversa. E aqui... Minha terrinha, né? Pontinha lá, famosa, patrimônio histórico nacional, que é um design, isso aqui foi construído em 1911 por alemães e franceses, e um quadro pintado com ela lá, numa prainha. Tá aqui a construção em 1911, que é um design natural, Rio Grande que divide São Paulo e Minas. É isso aí. Obrigado.